Que importância continuam a ter estes protocolos de segurança num edifício com o tamanho deste, não é? É sumamente importante esta prática feita anualmente para saber não só internamente que os processos estão a funcionar, sino também as agências que colaboram connosco, não? Os bombeiros e todo tipo destas agências de emergência que actuam quando há uma emergência. Portanto, é uma prática para perfeccionar os sistemas que já temos em pé para quando aconteça uma emergência. E como é que é gerir este tipo de situação com tanta gente que temos aqui no INL? Bem, nós temos umas formações que damos cada mês às pessoas que entram e também cursos de refresh para as pessoas que já estão. E este é o teste para saber que as pessoas sabem como fazer. Portanto, temos lembretes à volta do edifício também. As pessoas sabem que têm que sair quando está o sirene e fazer o check-out. Portanto, é com muita informática e processos já digitais para conseguir fazer a gestão de tantas pessoas. Esperamos que tenha gostado deste conteúdo. Para mais, continue a seguir-nos nas redes sociais e em diariodomingo.pt, onde lhe trazemos diariamente o melhor da região.